aí, que coisa linda, coisa maravilhosa, as mulheres ganhando espaço na política, no esporte, né? Na educação, em tudo quanto é canto, e agora estão ganhando espaço também na marginalidade, na criminalidade. Olha aí, você está observando nesse momento duas amigas lindas, né? Que são, minha diretora está dizendo que elas são finas, né? São finas mesmo, mas na grossura não, né? Na grossura não, que as bichas são grossas. Olha aí o que elas estão fazendo. Estão furtando, meu povo. Não viram a câmera, não. Disseram, opa, estão precisando de quê? Papel higiênico, Estão precisando de quê? De arroz? Estão precisando de quê? Absorvente? É o quê que tá precisando? E elas vão colocando, ó. Vão colocar. Eu acho que uma dessas tá grávida, minha diretora. Essa daqui que tá de costas tá grávida. Deixa ela dar um giro aí. Deixa ela dar um giro ali. Ah, não, mas essa é a outra que aparece, né? Aí é outra que aparece de azul no final. Olha só, minha gente, pra você ver a cara de pau do ser humano. A cara de pau do ser humano. Né? Nós não estamos em uma crise, não. Não estamos na Venezuela, não, para a pessoa estar roubando mercadoria, não. Nós estamos no Brasil. Isso mesmo. Aí a camarada tá lá, ó, furtando. Né? Acha que ela pode fazer o que ela quiser ali, né? Acha que ela pode levar o que ela quiser e não ser filmado. Minha amiga, você tá na tela do Namira. Você entrou na mira porque você tava roubando. Aumenta essa sirene aí, Cardinho, por favor, porque a mulher tava roubando. Tava ali, não, roubando não, né? Rouba é quando a pessoa tá vindo, né? Isso é furto. Isso é furto, Luiz. Isso é burro, Luiz. Isso é burro, Luiz. Agora volta aqui pra mim. Volta pra mim, Gisele. Meu povo, deixa eu dizer uma coisa pra você. Nós falamos ainda agora sobre a reportagem do Valdir Adriano, né? Referente àquela mulher que foi encontrada morta dentro da própria casa, né? Valdir Adriano, que assiste ao vivo as matérias dele, nos enviou aqui, né? Nos enviou aqui dizendo que ainda não se confirma se é um homicídio, né? É uma morte ainda que está por esclarecer. A gente espera que seja elucidado esse caso e a gente possa descobrir, né, a causa da morte. Se foi alguém que matou, que descubra quem seja o autor desse crime. Tá certo? Quando a gente erra, a gente fala aqui tudo para que possa chegar até você a notícia verdadeira, da forma correta, tá certo? Você está me assistindo? Está me assistindo pelo Facebook? Compartilha então a nossa live e participa por aqui também, tá certo? Manda seu WhatsApp, se quiser ligar, liga, porque você tem vez e voz no programa Namira. Agora, olha só, um jovem de 18 anos foi atingido por um tiro de fuzil, sabe onde? No pé. Isso aconteceu ontem à noite. Ontem à noite, depois de assaltar clientes de uma lanchonete na zona norte de Manaus. Isso é bom ou ruim? Você que decide. Traz pra mim aqui. Posso ler? É inteiro, minha diretora? Ah, ele e o comparsa usaram uma arma falsa durante o roubo, mas um deles se deu mal depois de apontar o objeto para uma guarnição. Mas que isso, meu amigo? Que isso? Foram atirar contra a polícia, baixinho. Faz o seguinte, chama aqui, baixinho, a Bárbara Mitoso na tela do Namira. Chama você aqui, ó. Chama aí. Só que minutos depois, a população, moradores do bairro, ligaram para a polícia para informar que um homem estaria muito ferido e sangrando bastante na rua Itaité, ainda no mutirão. Os policiais foram até o local e acabaram reconhecendo esse homem. Ele seria exatamente o mesmo que teria apontado a arma para a guarnição na perseguição policial. Inclusive, ele estava em posse dessa arma, só que os policiais constataram que era uma arma falsa. Ele foi identificado como Matheus Serafim, de 18 anos. Ele foi encaminhado ao hospital e pronto-socorro Platão Araújo, onde passou por uma cirurgia e segue internado. Volto com você ao estúdio. E aí? Foi tirar contra a polícia? Foi assaltar as pessoas? Se tivesse na casa, teria acontecido o quê? Nada. Se tivesse em casa, não teria acontecido nada. Se tivesse estudando, não teria acontecido nada. Se tivesse trabalhando, não teria acontecido nada. Mas estava fazendo o quê? Fazendo o que não presta. Fazendo o que não presta. Demoniado, capeta. Estava fazendo o que não presta, né? E aí eu te digo, meu amigo, parece que é pior que gato. Tem mais do que 7 vidas aí. É porque bandido para morrer, meu amigo, é complicado. Agora, se fosse um pai de família com um tiro que fosse na cabeça do dedo, na cabeça do dedão do pé, teria morrido, né? Agora, bandido não. Demora pra morrer. Tá internado, né? Teve sorte que foi na perna, meu amigo. Porque senão teu destino era outro. Sabe disso. Agora, olha só, meu povo. A TV em Tempo está investindo para melhorar ainda mais o sinal aí na sua casa. Então, se você conhece alguém que está com problemas para sintonizar a TV, dá uma olhadinha nesse vídeo. A TV em Tempo está investindo na melhoria da qualidade de sua transmissão.
Durante esse período, se sua TV digital ficar sem o sinal da TV em Tempo, SBT Amazonas, sintonize novamente. Vá na opção de configurações ou setup do controle remoto da sua TV. Vá na opção sintonia ou busca de canais. Pesquisa automática. Só leva 2 minutinhos. Pronto, é só isso. O sinal da sua TV está de volta. TV em Tempo, SBT Amazonas. Programação para toda a família. Tá certo, você conferiu aí o recado do Pequeno Príncipe? Pois é, então, minha gente, não perca tempo, né? Faça isso para que você possa acompanhar tudo aquilo que acontece e se passa na TV em Tempo. Eu vou pro rápido intervalo e já eu volto. Sai daí não.